Oi, tudo bem? Então hoje eu vim mostrar pra vocês a minha maquiagem do dia a dia. Eu uso coisas bem leves assim. Eu não gosto muito de parecer que eu estou maquiada. E se vocês quiserem saber como é que eu faço, vem comigo. Então, pra começar, geralmente eu pego um grampo e prendo meu cabelo quando ele tá assim no meu rosto atrapalhando. Aí, a primeira coisa que eu pego é o meu hidratante facial. Fator de proteção solar 15, então já é ótimo, né? Para esses dias que tem bastante sol. Então, primeiro é o hidratante. O segundo produto que eu passo na minha pele é o BB Cream. E eu espalho ele com os dedos mesmo. Eu acho que falta algum lugar, eu pego meu pincelzinho, esse top flat, é assim que fala? Talvez, nunca sei como é que fala as coisas. E aí eu coloco um pouquinho aqui nele, assim, ó, nada demais, só um pouquinho, dá pra ver? Dou uma espalhadinha com o dedo aqui em cima mesmo, o que sobrar no meu dedo eu passo em lugares estratégicos. Aí, o próximo, deixa eu fechar aqui, né? O próximo produto é o corretivo. Então, a única coisa ruim que eu acho nele é que o pump, ele é meio violento, assim. Você precisa pegar um pouquinho pra passar aqui nas suas olheiras e ele vai um monte. Então, eu coloco um pouquinhozinho aqui. Eu tento vir com muita calma. Ó, saiu tudo. Ó, saiu um monte. Então, ai, dane-se, aí eu venho com. Então, e aí eu tenho isso aqui ainda na minha mão, dá pra ver? Daí, aí eu espalho pelo resto do rosto onde eu acho que eu preciso. Por exemplo, essa espinha. Não sei se dá pra ver. Agora não dá, né? Eu acabei de cobrir, como é que vai dar pra ver. Mas eu espalho ao redor do nariz, que costuma ser bem vermelhinho. E eu coloco no meu queixo também e ao redor da boca, porque meu queixo ele costuma ter muitas espinhas, então ele fica avermelhado. Aí é isso aí. Mas eu usaria metade do que sai no pump do meu corretivo. Pena que eu não consigo tirar o que eu quero, né? Será que... Bom... Acho que não tô mais com tanta cara de defunta, né? Então vamos lá. Aí depois que eu fiz isso, eu pego uma sombrinha branca, normal, ó, essa aqui. E ela tem uns brilhinhos bem de leve, assim, eu acho ela bem sutil, assim, os brilhos dela. E eu deposito aqui no cantinho da lágrima, pra abrir o olhar. Eu gosto de fazer isso principalmente de manhã. Deixa eu pegar um espelhinho aqui, vai facilitar minha vida. Então, eu gosto de fazer isso principalmente de manhã, porque eu sinto que abre o olhar. Então, é bem,
bem legal, assim. Tiro o excesso e passo. Eu também pego um pouquinho e passo aqui em cima, ó, na sobrancelha, pra dar aquela levantada. Eu gosto de acordar, tipo, eu não acordei, mas eu quero dar a impressão que eu acordei, entendeu? Porque eu fico no modo zumbi até meio-dia, então. Depois da minha sombra iluminadora, eu vou para o meu rímel. Aí depende do dia, eu passo uma camada a mais, uma camada a menos. Sempre depende, né? Tá tudo dependendo sempre. Vocês viram minha gatinha aqui atrás? Olha que coisa mais linda. Olha, ela tá soneca. Ai, sempre se suja, né? Se maquia sempre, sabe que é normal. Ai, ai, que sujeira que eu fiz. Fiz caquinha. Aí depois desta camadinha, dessas várias camadinhas, eu passo meu bronzer. Eu uso esse aqui, da Vult, aquele duo. E eu não uso como bronzer, eu uso como blush mesmo. Eu dou um tititi aqui no meiozinho, ó, dos dois. E mando bala. Deixa eu ver se tô assando a cara da mulher. Parece que eu levei um tapinha, né, na cara. Tem problema. Aí eu passo aqui em cima também. Fazer um contorninho bonitinho aqui. Aqui embaixo. E fim. Tô com cara de que apanhou, né? Deixa eu ver. Aí quando você fica com essa cara de levar chinelada na cara, você pega um pincelzinho limpinho. Esfuma. Acho que tá bom, né? O que vocês acham? Eu tô sem espelho, então não consigo ver. Se eu tiver com cara de que apanhou, é a vida, entendeu? Acontece. Então, aí, enquanto eu espero secar mais ainda o meu rímel, porque eu preciso tirar, né, a caquinha que eu fiz, eu passo meu bronze... Não, errei tudo já. Eu passo meu iluminador. E ele é da Natura, e ele é pro corpo e pro rosto. Aí tem um excessinho aqui, ó, já na pontinha, então eu só coloco o dedinho nele e passo aqui, ó. Dá pra ver onde eu passei? Deixa eu ver se eu passei certo. É, fiz caquinha também, mas não tem problema. Aí eu pego e espalho. Então, aí, suponho eu que já tenha secado, né? A caquinha que eu fiz aqui em cima. Aí pego um cotonetezinho, dou uma limpadinha. Só pra não ficar com aquela cara de não sei me maquiar. Eu tava falando com vocês, adivinha? É, acabou a bateria da minha câmera. Então,
Eu acho que eu parei na parte do de limpar a caquinha, é isso? Então, depois que eu limpo a caquinha, eu venho com um hidratante labial. Eu uso esse aqui, da Nivea, de Tutti Frutti. E... não, não é de Tutti Frutti, de morango. De morango, e ele tem brilhinhos dentro dele, ele é muito... tá tudo melecado, ó, por causa do calor. Tá tudo quebrado também. E aí eu pego e passo ele. E aí acabou. Essa seria a minha maquiagem que eu deveria fazer todos os dias. Mas eu não faço. Por quê? Porque eu acordo atrasada, né? Porque eu não tenho tempo de fazer, entendeu? Então, a lista de tudo que eu usei vai estar aqui embaixo, no box de informação, no meu blog. Porque eu tento usar blog, mas eu não sei, não tenho paciência. Mas eu vou tentar de novo. Se você gostou, você favorita pra mim, curte pra mim e faz tudo aí e comenta, entendeu? Entendeu? Então, um beijo. Tchau. Meu Deus, eu tô com cara de fantasma. Tímida, gente, eu fico tímida pra falar, sabia? Fico tímida pra falar, por quê? Eu tô olhando pra todo mundo aí, atrás da câmera, tá todo mundo me vendo. Eu fico tímida. É, acontece, né? Queria mostrar minha gatinha pra vocês de novo, mas ela foi embora. Vocês gostaram da minha maquiagem do dia a dia? O que vocês acham? Tá usável?